بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا صدق الله العظيم Prezados irmãos e irmãs, continuando com o nosso tema sobre como nós podemos educar nossos filhos à luz do Islã, hoje eu gostaria aqui de falar sobre algum assunto que eu talvez teria falado no início, antes de começar a falar sobre a educação de filhos. Este assunto é o direito que cada um de nós tem perante outra pessoa. Então, a criança, ou seja, o filho, ele tem direitos que ele goza diante dos seus pais. E esses direitos, os teólogos dividem em duas partes. Uma parte que antecede a existência desta criança, isto é, esses direitos antecedem a existência desta criança, e outra parte que são direitos que a criança tem depois de ela existir. Então, com esta divisão que os teólogos fazem sobre o direito da criança, uma parte que antecede a existência e outra parte que são direitos concretizados depois da existência desta criança, é o que nós vamos falar hoje. Começando com alguns direitos que a criança goza antes de ela existir. Conforme os relatos de teólogos, eles, ao classificarem esses direitos que antecedem ou são concretizados depois da existência da criança, eles dizem que o primeiro direito que a criança goza é a escolha de um parceiro ou parceira com que a pessoa vai viver no seu casamento. Com isso, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz que a mulher pode se casar por quatro motivos: lidiniha, walijamaliha, walhasabiha, pode se casar através da sua religião, através da sua beleza, liyamaliha, walimaliha, e assim como a sua riqueza, walhasabiha, ou nasabiha, ou através da sua nobreza. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, quando falou assim, depois ele disse: Fadfar bidhati din tarbati yadaka. Então, dê prioridade, escolha aquela mulher que é religiosa para empoeirar a sua mão. Empoeirar a sua mão aqui é uma metáfora que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, usou para nos indicar que, ao empoeirar a sua mão, a pessoa, quer dizer, que para se sentir tranquilo no seu casamento. Porque não adianta escolher a mulher só para escolher, sem olhar no lado religioso, para mais tarde você se tranquilizar no seu coração, no seu casamento. Porque muitos de nós, quando vamos escolher uma parceira para nos casar, alguns de nós olham só porque aquela mulher é linda. Sem dúvidas que a mulher pode se casar pela beleza dela. Alguns escolhem a mulher porque ela é rica, estudiosa,
Não tem problema, podemos escolher. Algumas, porque ela é nobre, não tem problema. Todas essas qualidades, o profeta sallallahu alaihi wasallam incentiva para que a gente possa escolher a companheira. Mas ele enfatiza que a pessoa escolha uma mulher religiosa, porque é o que vai, é quem vai te dar tranquilidade no seu casamento. Isto é, quando você está ausente, ela vai se conservar e vai conservar a sua honra e seus bens. E quando você ordenar, ela vai te obedecer. Então, esta é a primeira coisa que nós temos que olhar ao escolhermos uma mulher para nos casar. Por quê? Este é o direito que a gente vai dar à nossa criança, o futuro ou o fruto do nosso casamento. Quando já nascer uma criança, ela vai encontrar uma mãe religiosa que vai dar uma educação adequada e que vai cuidar dessa criança, e a criança não vai se perder. Então, é a primeira coisa que o indivíduo terá que olhar antes de ele escolher com quem vai se casar, para mais tarde garantir os direitos da criança que virá como fruto deste casamento. E esta é a parte do homem que nós estávamos falando. E na parte de mulher também não é diferente. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, aconselhando as mulheres, principalmente, podemos dizer, os responsáveis pela mulher, pela noiva, pela futura esposa, dizendo o quê? Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khulqa fazawwijuhu. Caso vos aparecer alguém batendo porta pedindo em casamento, vossa filha, vossa irmã, vossa prima, enquanto vocês estão satisfeitos, sabem que esta pessoa, uma pessoa religiosa, wa amanatahu, e assim como a sua fidelidade, não só a religião, não basta aqui. Tem que ser um homem religioso, fidedigno. Fazawiyuhu, o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselha para que seja recebido e para que a família faça se casar com seu antequerida. Por quê? Fa'in lam tafal, se você não fizer isso, isto é, mandar voltar alguém que vocês sabem que é religioso e ele que é fidedigno, se você não fizer isso, takun fasadan fil ard, isso vai constituir uma corrupção na terra. Então, nós hoje em dia o que observamos é que quando uma família recebe alguém pedindo em casamento, mão de casamento, a sua filha, a sua prima, a sua irmã, qualquer que seja da família, o que as pessoas primeiro olham é se esta pessoa tem emprego, o que ele vai dar. E não olhamos para o lado religioso que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina. É como tanto aos homens, como acabamos de falar. Eles não olham para o lado religioso da mulher, olham para a beleza, olham para a nobreza ou para a riqueza, e esqueça a parte mais importante, o lado mais importante. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam também aconselha aos responsáveis pela mulher que eles aceitem o que ao homem que vem pedir em casamento, se for religioso e for fidedigno. Wa in lam tafal, se vocês não fizerem isso, takun fasadun fil ard, isso vai constituir o quê? Uma corrupção na face da terra, se não fizerem isso. Então, Imam Hassan al-Basr, rahmatullahi alayhi, diz o quê? Zawwij ibnataka at-taqi, faça casar a sua filha com uma pessoa temente. Fa in ahabbaha akramaha, se ele amar a sua filha, então ele vai dar uma assistência adequada e vai servir e vai cuidar conforme. Wa in lam
يحبها يذكر ناو أمار أيلا بيفضل كي لا تظلمها نوم باي إنجستيسار أيلا mas hoje em dia mesmo com famílias muçulmanas o que se observa é o inverso daquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou, isto é, em vez de pessoas procurarem casar ou fazer casar a sua filha, a sua irmã, a sua prima com uma pessoa que tenha religião, acabam entregando alguém só porque aquela alguém tem um bom emprego, só porque alguém, não sei, tem status dentro da sociedade. Não é esse status que o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselha para que seja motivo de ser noivo ou marido de uma mulher muçulmana. O status que o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselha é a religião. Porque com isso vai garantir o direito de a criança que vai ser fruto deste casamento. Então este é que é o primeiro direito que a criança goza diante dos seus pais. A escolha de uma boa esposa ou um bom esposo para que ambos possam criar um filho virtuoso dentro daquilo que o Islã aconselha. Então, dentre alguns direitos que antecedem também a existência dessa criança é tasmiyatu 'inda al-jima', como fala o ulama. É a pessoa não esquecer de fazer súplica antes de relações conjugais. Então, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, ele nos aconselha para que quando a gente vai fazer relações ou manter relações conjugais com as nossas esposas ou as esposas com os seus maridos, eles façam um dua onde Allah subhanahu, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Law anna ahdakum idha arada an ya'tiya ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna wa jannibush shaytana ma razaqtana." Se caso alguém de vocês queira manter relações conjugais com seu parceiro ou sua parceira, dizer Bismillah, em nome de Allah, Allahumma, oh Allah, ajannibna, afasta de nós, ajannibu shaytana ma razaqtana, e afaste ao Satanás aquilo que você nos der, conceder como fruto desta relação. Então, se Allah subhanahu wa ta'ala determinar para que naquela relação que alguém manteve, depois de ter mencionado esta súplica, se nascer uma criança, esta criança jamais será perturbada pelo Satanás. Mas muitos de nós esquecemos, e muitos de nós ignoramos, e muitos de nós desconhecemos esta orientação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Com isso, a gente acaba violando este direito que a criança tem diante dos seus pais. A criança às vezes nasce, o Satanás toma conta dela. Por quê? Porque a gente se esquece de fazer o duã, aquilo que o profeta sallallahu alaihi wa sallam nos indica e nos aconselha como uma grande proteção, uma grande barreira entre esta criança e o seu inimigo Satanás, aliás, o inimigo de todos nós. Então, esses são alguns direitos que antecedem a existência desta criança. Depois disso, vem alguns direitos que já os pais terão que proporcionar aos seus filhos, às suas crianças, depois de elas existirem. Dentre esses direitos, logo quando esta criança nasce, a primeira coisa que esta criança goza como direito é os pais fazerem chamamento para ele receber esta criança, primeiras palavras, logo quando ele pisa nesta face da terra, ouvir palavras nas quais incluem a unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, o adhan que nós estamos falando aqui, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
no lado direito. Alguns dizem que o lado esquerdo tem que fazer iqama, mas não existe nenhum hadith que prova isso. O hadith mais autêntico sobre o assunto é que a criança apenas recebe o chamamento para a oração, como as primeiras palavras que ele ouve ao pisar na face desta terra. Então, portanto, tem que ouvir essas palavras dos seus pais ou qualquer um que estiver presente. Caso o seu pai não esteja presente, pode ouvir do seu tio, do seu avô, qualquer pessoa que estiver lá, ou mesmo a mãe, se ela conseguir fazer adhan quando a criança nasce, pode fazer, porque esse é um dos primeiros direitos que a criança recebe dos seus pais logo quando pisa na face da terra. Outro direito que a criança tem depois de pisar na face da terra, depois de ela nascer, é o direito de ele receber um bom nome. E bom nome é aquele nome que começa por Abdullah, ou Abdurrahman, ou Abdurrahim, ou Abdul Al-Majid, ou Abdu, depois acompanhado com o nome de Allah subhanahu wa ta'ala. Hoje em dia, os muçulmanos deixaram de usar este sunnah. Algumas pessoas, alguns muçulmanos, usam nomes estranhos, às vezes, porque este é o nome de um artista que ele gosta, ou o nome de um ídolo que ele considera jogador de futebol, ou ator de um filme, ou de uma novela, ou atriz, enfim, deixa de usar a sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dando um nome islamicamente correto, porque o nome ele acaba influenciando a criança. Quando a criança nasce, depois sabe do seu nome, que este foi uma grande personalidade, um grande ícone na religião islâmica, ele tenta imitar aquilo que era o seu xará ou a sua xará. Mas, infelizmente, as pessoas estão deixando de seguir este sunnah, começam a dar o nome de qualquer pessoa só porque ele é jogador de futebol, só porque ele é artista de filme, só porque ele é atriz de novela, só porque é músico, enfim. Mas a criança, ele tem direito de receber um bom nome. Por isso, o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina a darmos bons nomes para ter influência. Com isso, nós também vamos fugir daqueles nomes que possam ser nomes com uma qualidade pejorativa diante desta criança que recebe aquele nome. Por isso, consta que o profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez mudou o nome da filha de Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, quando ela nasceu, porque ele deu o nome de Asya. Então, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam soube que ele tinha dado o nome de Asya, Asya quer dizer desobediente, disse que este nome não combina com a sua filha, muda o nome dela e chame de Jamila. Jamila quer dizer linda. Então, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma mudou o nome da sua filha de Asya para Jamila. Então, com isso, a gente tem constitui isso como uma prova pertinente que o muçulmano não pode dar qualquer nome, tem que perguntar a outras pessoas muçulmanas, caso não tenha a experiência nisso, para que eles possam indicar qual seria o melhor nome a ser atribuído para a criança. Outro direito que a criança tem depois de nascer é, se for de sexo masculino, é fazer khitan para ela. Khitan é a circuncisão. Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina que khamsu min al-fitra, que cinco tipos de coisas fazem parte da natureza que o muçulmano terá que seguir. Então, dentre essas coisas, o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou al-qitan, que é a circuncisão, para que a criança seja circuncisada, e ela passa por este processo de tahara, este processo de purificação, e depois aí segue já outros sunnas, como por exemplo o aqiqa, para aquela pessoa que tiver condições de fazer a aqiqa como uma maneira de agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, oralmente e com as práticas, abatendo um carneiro
para uma menina ou dois carneiros para um rapaz. Então, esses são alguns direitos que a criança goza quando ela nasce. Inshallah ta'ala, na próxima sessão continuaremos falando sobre esses direitos que ainda restam para a gente abordar, mas a gente vai parar por aqui hoje e esperamos que as pessoas consigam seguir esses conselhos. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursaleen wa alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.